Fala galera, quem tá falando aqui é o Thales e hoje estou aqui na minha igreja para fazer a instalação da belezinha, a Axis 32. Então, sem mais delongas, roda a vinheta. Galera, eu vou mostrar um pouquinho daquilo que nós tínhamos aqui na nossa igreja, que nós trabalhávamos e o porquê que nós adquirimos essa mesa digital que vai nos ajudar muito. Olha só, vem pra cá. Nós trabalhávamos com a mesa Yamaha MG16XU, que na verdade ela diz que é 16 canais, mas como vocês podem ver são 4 canais combos, ou seja, ela não é 16. Então isso fazia com que a nossa mesa ficasse muito pequena para que nós trabalhávamos, porque nós estamos trabalhando, olha um pouco lá, nós trabalhávamos com bateria microfonada, guitarra, VS, teclado, violão, 3 vozes, e isso fazia com que a nossa mesa ficasse muito pequena, e aí nós tínhamos que fazer uma gambiarra. Olha só essa mesa aqui, da mais antiga ainda, a primeira mesa que nós tivemos aqui na igreja, que é a Mac 12, e aí nós utilizávamos elas para fazer a microfonação da bateria. E aí não vinha muita qualidade, e com isso a gente fizemos esse upgrade, que nós saímos dessas 2 mesas que nós usávamos para poder fazer como fosse uma só, para ir para essa belezinha aqui, a Axis 32, que vai nos ajudar muito com aquilo que nós temos. Lembrando que também tínhamos fones, utilizamos todos os fones aqui na nossa igreja, então faz com que isso deixasse muito enxuto, porque como vocês podem ver aqui também, essa mesa compõe só com 4 auxiliares, e 4 auxiliares você tirando um retorno, uma via de fone, a gente usa também um dos auxiliares para o sub e a outra para a máquina de efeito, que essa mesa também tem efeito. É uma mesa muito boa, tá? Não é uma mesa ruim, essa mesa Yamaha, até mesmo que nós iremos deixar essa mesa para que nós possamos fazer eventos quando formos fazer acampamento ou algo do tipo aqui na nossa região ou na nossa igreja. Então ela é uma mesa muito boa, só que para tudo isso que nós temos ela ficou muito pequena e a gente teve que fazer esse upgrade. Então sem mais delongas, vamos mudar essa belezinha e como dar uma geral aqui também que tá precisando, né? Então bora! Galera, bora colocar a belezinha para trabalhar. Lembrando que como nós não temos um rack profissa, mas temos um rack improvisado, né? Então nós temos umas madeiras que prendemos e iremos prender ela sobre essas madeiras. Então nós iremos usar esse suporte que vem já com a mesa, tá? Então esse suporte vem com a mesa, ó, mostra aqui. Nada mais é que você tirar esses próprios parafusos que vem na mesa e aí você encaixa ela aqui, ó. Eu vou mostrar isso na prática. Aí pessoal, é simples, só toma cuidado, tá? Porque os parafusos você pode ver, ó, é bem pequeno para na hora que estiver soltando não perder, e também aqui para você não abrir as 2 partes e também acabar desmontando a mesa, né? Então você desmonta um lado, coloca aqui, ó, aqui você vai ver, mostra aqui, ó, encaixa perfeitamente nos furos e aí você começa a prender com os próprios parafusos. Galera, a mesa já está instalada aqui no nosso super suporte, mas temos que tirar essas etiquetas aqui, né? Quem nunca fez isso, né? Quem que é do áudio nunca fez isso, que atira a primeira pedra. Mas
estamos aqui com esse Mini Lab, super prático, impressão de etiqueta, no qual a gente está fazendo todas as impressões aqui de cada canal para a gente poder tirar essas fitas aqui e deixar tudo tirando perfeito. Lembrando que essa aqui não sai a impressão, então não vai ficar aquele negócio de tinta manchada, colando os plugs, então vai ficar perfeito aqui também. Então ó como que é simples o aplicativo. Chega aqui, olha aqui. Você consegue criar, aqui eu estou fazendo alteração, ó. Agora eu vou fazer o canal 14, que era o teclado R e tudo pelo celular, manda imprimir e ele já sai a etiqueta pronta. Lembrando que eu vou te mostrar aqui também, ó, não é só isso, tá? Eu vou deixar salvo aqui que eu estou usando, mas eu posso fazer um novo criativo e tem como você adicionar texto, tem como você, deixa eu apagar aqui, adicionar ícones também aqui, que dá para você fazer todos os tipos de ícones aqui também, fazer um charme de uma carinha, algo do tipo, não desligue, você pode colocar uma carinha triste, de raiva ou feliz também, dá para você fazer. E também tem código de barra, que dá para você também criar código de barra, fazer impressão aqui também, tá? Então aqui é simples, é perfeito, barato, e eu vou deixar aí também na descrição do link se você quiser adquirir esse produto aqui. Então, bora fazer agora o serviço aqui da etiquetagem do restante dos plugs. Bora! Se liga aí como é que ficou, ó. Tudo identificado certinho, perfeito, fácil de identificar, caso precise tirar. Então todos os cabos já estão identificados, já estão conectados. E agora a gente vai fazer a instalação do nosso roteador na mesa. Como eu já mostrei no outro vídeo, como faz a configuração dele no interno, aqui a gente só vai colocar e conectar só. A gente não vai fazer a configuração geral, aqui a gente só vai conectar. Se você quiser assistir o vídeo que nós ensina como configurar esse roteador, o link vai estar aqui, ó, por aqui. Ele vai conectar aqui. Vamos lá. Galera, finalizamos a instalação dessa belezinha aqui na igreja. Finalizamos também a instalação do nosso roteador, como vocês podem ver, já está tudo operando. Vamos soltar uma musiquinha aqui, ó, operando o som já. E como vocês podem ver, também já estamos conectados através do Wi-Fi na plataforma no celular, com tudo funcionando. Beleza? Um outro teste, microfone, som, alô, teste. Então, essa foi a instalação da Axus 32. Já vale o seu like, deixe o comentário aí e se inscreva no canal para os próximos vídeos e diz aí o que vocês querem ver agora sobre essa belezinha. E até o próximo vídeo. Valeu!